Leonardo Oliveira Paz, de 28 anos, foi encontrado morto nesta quarta-feira, sem roupa e com sinais de estrangulamento em sua casa, que fica no bairro Coroado, na zona leste de Manaus. O homem foi encontrado com as mãos amarradas em cima da cama. De acordo com as informações repassadas à polícia, Leonardo trabalhava no distrito industrial. Ele saiu de casa para trabalhar e, quando voltou, voltou acompanhado de um homem até um momento não identificado, mas que seria seu conhecido. Ainda não há muitas informações a respeito deste homem. O corpo de Leonardo foi encontrado pelos seus pais quando chegaram na casa. Ainda segundo informações da polícia, foram levados da casa do Leonardo 4 televisões, joias e também o carro dele. O veículo foi abandonado na rua Cristo Rei, que também fica no bairro Coroado, e passou por perícia. Por esse motivo, a polícia acredita que esse crime se trate de um latrocínio, que é o roubo seguido de morte. Mas o caso vai ser investigado pela Polícia Civil. O corpo de Leonardo foi removido para a sede do Instituto Médico Legal. Toda a área do crime foi isolada por uma equipe da Polícia Militar.